esquerdo, Velasquez. Velasquez fez o passe no meio, ajeitou, Gonzalez tentou, triangulação, Benítez vai fazer, chutou, gol! Gol! Do Lanús! Benítez! Pode agradecer ao banco aí, Benítez, porque ele fez a parede bem demais. Fez o clássico pivô, só escorou, abriu o caminho para o Benítez e botar a bola na casinha. Logo no começo do jogo, 7 minutos, Lanús na frente, Benítez. Que início do Lanús, né? Arrebatador, muita luz, o Benítez ocupando mais o lado direito, às vezes ele joga pelo lado esquerdo, batendo muito bem, recebendo esse passe sensacional do